Boa tarde. São dois King's Cheddar, um de carne de vaca e outro de frango. E as bebidas? Então, são duas colas e batatas fritas. Molho para jantar, para jantar? Sim, ketchup, só sabor. Então? É. Turma, não se esqueçam, venham ao Burger King até dia 13 de Fevereiro, como o novo King Cheddar, tem de carne de vaca, tem de frango, é só escolher, é brutal. Eu tenho aqui o meu e só vos digo, vou dar uma bela dentada neste hambúrguer duplo.